Falta de melhor opção. João Moutinho. Ali. Foi Quaresma a fazer a cobertura. Arranca mais uma. Pepe. Quaresma. Yeah.
vai ter essa mesma vontade de vir defender, de ajudar os companheiros, e o Paulo Bento poderá... São mais intermitente, até por força também da sua própria condição física. Quaresma. Esta parte final a procurar queimar tempo com substituições, mas o Porto ainda tentar o ataque para procurar a vitória. Quaresma, tentar furar Ricardo Quaresma. E a pontapé de baliza, sobraram os protestos de Quaresma neste lance. Estava a reclamar falta de Quaresma. E há falta. Talvez haja. Fora da área, parece. Exato. Agora ele também se foi meter numa zona do que devia sair.